que ela dá? Tá bom mesmo. Passa ligado, tá sabendo dela. Olha, Rogerinho, meu filhote, estou gravando isso para você. Para você que está aí em Tampa, Flórida, com a sua amada Julia. Tem um maluco num barco agora tocando em sax. No momento do pôr do sol aqui na Praia do Jacaré. Olha o pôr do sol, mostra. Dá um zoom aí. Se tivesse aberto. Tem mais números lá que hoje não estão a fim de sair da frente. Mas dá um fim, faz um efeito. Olha o cara do bar, olha o cara que tá tocando sax, ele vai dar uns zumbis. Opa, faz a muita gente. O cara. Opa! Tá bom, tá certo. Thank you.